Os camelos são animais mamíferos de grande porte que podem passar longos períodos sem se alimentar e ingerir água. Eles possuem cílios longos que ajudam a proteger os seus olhos da areia e da poeira. Por serem encontrados em regiões de deserto, estão sujeitos frequentemente a ventos fortes que podem lançar areia em sua direção. Além dos cílios, esses animais são capazes de fechar a narina para se protegerem dessas situações. Você sabia que os camelos podem comer qualquer coisa que encontrarem no deserto? Até mesmo cactos. O interior de sua boca tem um revestimento grosso que impede a penetração dos espinhos dos cactos. Um camelo consegue beber 120 litros de água em 10 minutos. Ele retém água para 8 dias. Pode andar de 200 a 270 quilômetros por dia. Dromedário e camelo não são iguais. Apesar de os dois terem duas corcovas, no dromedário uma delas quase não aparece. Por isso, para ficar mais fácil a diferenciação, disse que o dromedário tem uma corcova e o camelo duas. O dromedário é mais dócil e fácil de montar. Um camelo pode viver até 50 anos. Esses são alguns fatos sobre o camelo. Obrigada por ficar aqui, se inscreva no canal, deixe seu joinha, compartilhe e até o próximo vídeo.